Seja bem-vindo ao canal Arquivo Sobrenatural. E antes de começar o relato de hoje, eu gostaria que vocês se inscrevessem no canal e deixassem aquela curtida. Obrigado. E vamos começar. Acordei com um barulho estranho e quando fui à janela, uma criatura parada na rua levantou o rosto e me encarou. Esse título é grande, hein? Ricardo, o que ocorreu naquela madrugada não foi imaginação, não foi sonho, não foi delírio. Eu estava completamente consciente, acordado e lúcido. E desde aquela noite, nada mais na minha vida voltou a ser igual. Eu moro no quarto andar de um prédio antigo. Não chega a ser decadente, mas o suficiente para cada piso rangido e cada eco no corredor parecer mais alto do que deveria. É um prédio estreito, paredes grossas, escadas curtas e um silêncio que incomoda quando chega a madrugada. Meu apartamento é pequeno, mas sempre me passou uma sensação de segurança, até aquela madrugada. E tudo começou com um barulho. Não foi uma batida, nem um carro, nem uma briga na rua. Não era som de lixo sendo recolhido, nem de garrafa quebrando. Era estranho, único, como se algo pesado tivesse arrastado algo ainda mais pesado pelo asfalto. Um som áspero, irregular, um som que parecia uma mistura de passos e arranhões. Na hora, pensei que fosse algum morador chegando tarde demais, talvez bêbado, tropeçando pela calçada, mas tinha algo no ritmo que não era humano. Era como se o corpo estivesse sendo arrastado, mas entrecortado por algo que parecia caminhar. Me levantei meio tonto, porque quando acordei, meu corpo reagiu de uma forma estranha. Um arrepio subiu pelas minhas costas, como se alguém tivesse passado a mão gelada na minha coluna. E não era o frio. O quarto estava morno. Fui até a janela, Ricardo, sem pensar muito. Aquele tipo de curiosidade que só aparece na madrugada. Quando a casa escura parece maior do que deveria. A rua estava completamente vazia. Pelo menos foi o que eu pensei nos primeiros 3 segundos. Mas então eu vi. Lá embaixo, exatamente no meio da rua, havia algo parado. Não um animal, não uma pessoa. Algo desajeitado. De início parecia alguém agachado, talvez procurando alguma coisa no chão, mas a postura, a maneira como o corpo estava dobrado, não tinha lógica. Era como a coluna não tivesse articulado de forma correta, como se as costas formassem um arco impossível. Eu senti uma pressão no peito, mas fiquei ali, olhando. Os braços daquilo eram longos demais, o suficiente para tocar o chão mesmo estando curvado. E o que mais me assustou naquele primeiro momento foi a imobilidade. Ele não respirava, não mexia, não levantava a cabeça. Foi como se estivesse me esperando. Não sei quanto tempo fiquei ali observando, talvez 20 segundos, talvez menos, talvez mais, mas naquele silêncio absurdo pude ouvir aquele barulho de novo. Só que agora suave, leve, como se viesse daquela coisa parada no meio da rua. Um som de arrastar muito lento, muito calculado, como se estivesse ajustando a posição. E foi aí, Ricardo, que isso acontece. A criatura levantou o rosto, devagar, lentamente, como se cada centímetro exigisse esforço. Não foi brusco, não foi um susto, foi agonizante. Eu conseguia ouvir, mesmo lá de cima, o estalo, como se algo desencaixasse e encaixasse de novo. Quando o rosto apontou para mim, parecia que já sabia exatamente em qual janela eu estaria. A cabeça era fina demais, pontuda demais, como se o crânio fosse alongado na vertical. E os olhos eram fundos, não brilhantes como um filme, não luminosos, eram profundos, escuros, o tipo de escuridão que parece puxar você para dentro. Eu travei ali. Tentei chamar alguém, tentei me mover, mas meu corpo não respondeu. Parecia que a criatura tinha me prendido apenas pelo olhar. Então, isso nunca vou esquecer. Ela se endireitou e, Ricardo, ela era alta, muito alta. Alta de um jeito que não fazia sentido. Alta o suficiente para que, mesmo no quarto andar, eu tivesse a sensação de que, se ela desse alguns passos, poderia encostar no meu prédio e me alcançar. O que aconteceu depois me tirou o ar. Ela levantou um braço lentamente e apontou para mim. Não foi vago, não foi simbólico, não foi interpretativo. Ela simplesmente estendeu aquele braço longo demais, torto demais,
e apontou com um dedo magro e comprido direto para a minha janela. Aquela sensação de ser observado, Ricardo, eu nunca senti nada igual. Eu senti meu estômago virar, meus olhos lacrimejaram sem motivo. Meu coração parecia estar batendo no meu pescoço. Eu dei um passo para trás, só isso. E a criatura inclinou a cabeça como se estivesse entendido, como se estivesse gostado da reação. Eu ouvi aquele barulho de novo, mas dessa vez mais forte, o arrastar, o estalar. Então ele começou a caminhar. Não para longe, não para os lados, não para o outro prédio. Ela começou a caminhar em direção ao meu, e a cada passo aquele som de arrastar e estalar aumentava. E eu consegui ver claramente, mesmo na penumbra, que as pernas dela pareciam dobrar para trás, como as de um animal, só que de forma errada, torta, deslocada. Eu senti minhas mãos tremerem tanto que tive que me apoiar na parede. Me escondi ao lado da janela, mas ainda conseguia ver a rua. E eu juro, juro por tudo que tenho, ela não tirava os olhos da minha janela enquanto se aproximava. Ela não piscava, não desviava, não hesitava. Quando chegou em frente ao meu prédio, ela parou de novo. Então, tão perto que a sombra dela ficou enorme na parede oposta da rua. Parecia um poste vivo. E então ela inclinou a cabeça novamente, mas agora como se estivesse escutando algo. E foi aí que meus vizinhos estragaram tudo, ou salvaram minha vida, não sei. Um casal desceu a rua conversando e rindo, e a criatura virou o rosto para eles. Foi a primeira vez que tirou os olhos de mim. E quando virou de volta, eu já tinha corrido para o corredor. Não me pergunte como consegui abrir a porta, como consegui respirar. Só sei que o meu corpo agiu sozinho. Eu desci as escadas correndo, tentando pensar em um vizinho para acordar, mas cada porta parecia mais longe do que a da noite anterior. A única coisa que eu queria era estar perto de outra pessoa, qualquer pessoa. Mas, quando cheguei no primeiro andar, ouvi algo que me paralisou de novo. O som, aquele mesmo som, mas agora vindo de cima, da direção da minha janela, onde eu estava momentos antes. Era impossível a criatura ter subido. Era impossível ela saber onde era meu apartamento, e era impossível estar ali tão rápido. Mas o som estava lá, como se ela estivesse me seguindo do lado de fora do prédio. Eu voltei para o meu apartamento só quando amanheceu. E quando cheguei, a janela estava aberta. Eu nunca deixo a janela aberta. Nunca. E no parapeito havia marcas, arranhões profundos. 3 riscos paralelos longos, como se algo tivesse segurado ali para se apoiar. E a partir daquela noite nada mais foi igual. O barulho voltou outras vezes, sempre na madrugada, no mesmo horário, o mesmo som de arrastar. Mas eu nunca mais tive coragem de olhar. Ricardo, eu não sei o que vi naquela noite, mas sei que não era humano. E sei que por algum motivo que eu não entendo, aquilo me reconheceu, ou me procurava. Até hoje, algumas madrugadas, quando tudo fica silencioso demais, eu juro que escuto aquele barulho bem abaixo da minha janela. E esse foi o relato de hoje. Eu agradeço por ter enviado. Até a próxima. Um grande abraço. Tchau.